Vai curtindo, compartilhando. É isso aí, gente. A gente vai dar uma olhada aqui novamente na canoa, né? Mas, graças a Deus ela tá no local. Aí. Natureza maravilhosa, né? Esse rio Tapuia aqui, ele tá enchendo. Tá enchendo agora. Aí. A canoa. Aí armei o enganche do outro lado. Uma é 5, né? Só pra ver se pega alguma coisinha. É isso aí, gente. Deus abençoe a todos.